Bom, gente, agora eu vou mostrar também para vocês aqui um pouquinho das luzinhas de Natal. Aqui eu tô no lago. Aqui é Bacoli, é uma outra cidadezinha perto aqui de casa. Vou mostrar para vocês aqui um pouquinho das luzinhas, que são lindas também. Olha, gente, esse aqui é um bar que fica flutuando aqui, tá? Nesse lago, aonde fizeram também essas decorações bem legais de Natal. E eu prometi, algumas pessoas quiseram ver também à noite com as luzinhas acesas. Olha, gente, as árvores todas decoradas com luzinhas. Lindo, lindo. Olha, gente, esse aqui é um portal mágico aonde você entra. Olha, tem essa abertura aqui. E você entra lá dentro e tem todos aqueles enfeites, aquelas luzinhas incríveis ali de Natal. Então nós vamos entrar também agora aqui nesse portal de Natal. Olha, gente, aquela rena que se mexe. Parece que tá voando de verdade. Bom, gente, foi o dia hoje de mostrar para vocês aqui essas luzinhas de Natal, porque todo mundo começou a me pedir: Nive, agora você vai ter que mostrar as luzinhas de Natal. Então eu quis vir aqui, aproveitei que tá escuro, a imagem não tá muito legal do meu rosto, porque tá bem escuro, mas o importante era que vocês conseguissem ver as luzinhas de Natal. Esse Papai Noel, com o negócio de colocar as cartinhas, né? Uhum. Legal. Aqui é onde eu moro, é pertinho da minha casa. E agora a gente vai ver lá em Pozzuoli, que eu mostrei para vocês aquele dia. E agora eu quero mostrar também com as luzinhas de Natal acesas, tá bom? Bora! Olha, gente, agora eu consegui vir aqui num horário onde dá para ver as luzinhas aqui da árvore que eu mostrei para vocês durante o dia. Olha, tá tudo lindo, tudo iluminado. Olha, gente, essa árvore aqui foi aquela que eu mostrei para vocês aquele dia, tá? Durante o dia. E hoje eu tinha que vir aqui para mostrar ela, olha, desse jeito aqui, toda iluminada, linda, né? Muito linda. Bom, gente, eu consegui mostrar para vocês. Agora a gente está voltando para casa. Mostrei para vocês as luzinhas que eu queria muito mostrar. Aquele dia o tempo não tava assim tão frio como hoje. Bom, gente, eu mostrei para vocês hoje as luzinhas, a cidade com as luzinhas de Natal. Eu espero muito que vocês tenham gostado, que vocês tenham curtido esse vídeo, esse cabelo na minha frente. Hoje tá um friozinho, né? Muito mais do que o outro dia, tava bem menos frio do que hoje. Mas é isso aí, de qualquer maneira eu saí de casa, vim aqui para poder filmar e mostrar para vocês as luzinhas de Natal da cidade onde eu moro. Uma beijoca para vocês todos. E eu espero que vocês tenham gostado. Se inscrevam no canal, curtam o vídeo. Se gostou, já sabe o que fazer. Deixa o like aí, bebê.